vai um canoeiro nos braços do rio. Velho canoeiro vai, já vai canoeiro. Vai um canoeiro no murmúrio do rio. No silêncio da mata vai, já vai canoeiro. Já vai canoeiro nas curvas que o remo dá. Já vai canoeiro. Já vai canoeiro no remanso da travessia. Já vai canoeiro. Enfrenta o banzeiro nas ondas do rio e nas correntezas vai um desafio. Já vai canoeiro. Da tua canoa o teu pensamento apenas chegar, apenas partir. Já vai canoeiro. Teu corpo cansado de grande. De um remo a remar. Já vai canoeiro. Da tua canoa de tantas remadas. Um ponto distante o teu descansar. Eu sou canoeiro. Canoeiro vai. Eu sou canoeiro.
da chuva. Tão tristes são lágrimas na inundação. Só isso aqui já é uma... Viu aqui, ele fala todo dia. Eu ainda não tive o prazer aí, Tio. Ele sabe, ele sabe. Ele ainda não leu isso aí. Mas vamos ler. É muito lindo. A faculdade ia largar. E aí vem vindo. Ó, mas só isso aqui os caras vão ser... Partida. Colocar sua história aqui, já deu uma colocada na sua história. Isso, faz uma abertura. E botar as suas letras e ficar. E depois, quando eu finalizar eles pediram para me botar escolher um título lá, né? Eu digo, tia, eu não sei, vou ver o que o povo vai escolher aqui. Eu primeiro tocava e pedia. Uhum. Aí, mas só que eu, isso aqui é o tipo de coisa que eu. É como você disse, eu vou ter que tomar conta do começo ao fim. Morreu um grande amigo meu que ia prefaciar esse livro. Né? Chama-se Dr. Luiz Alberto Sibisa, aquele cara que aqueles trás que você vê em Aramaré. Sim, sim. Ele é muito meu amigo demais. Então eu faço parte da Academia de Letras do Rio Grande do Sul.
ele me leva lá, tipo, pra mim. Eles pegam as minhas letras e botam como poeta, e eu não sou poeta, é letras minhas. Então, aí eu digo, agora aqui está uma cruza de bororó com um cinco salso que veio da Argentina, da tal, tal, tal. Aí só fecha a coisa. Ô, Leandrinho, vem cá, Leandrinho, quando te mostrar uma coisa, agora tu vai. Ah, a mãe já cantava. Então. Aí a mãe um dia olhou eu tocando lá e eu puxando dentro do topo, que tinha o sol maior, né? Que a gatinha tinha um sol, sol, sol. Era quatro baixos, né? É dois baixos. A mãe foi do outro lado do rio, que chamava do outro lado da lagoa, e comprou uma gaita de um primo meu, que não tocava. A mãe comprou uma gaitinha de quatro baixos, que foi a que eu aprendi a tocar. Com a gaita de quatro baixos, o meu primeiro baile que eu toquei foi Era Maré. Era Maré. A minha origem musical. Foi essa gente que me educaram para tocar e cantar. Quem que é? Os alemãozinhos aqui? As bandas de São Lourenço do Sul. Eita! Aí tem o nome dos caras que participam da banda. Aqui tá a capa do CD meu, ó. Lá no Odir, a criançada indo pro salão, só bairro Ruano. Isso vai todo pro livro, as imagens? Não, essa aqui não. Essa aqui vai. Essa aqui vai, ó. Só botar só um pequeno retoque, que foi a primeira Fé na Rosa do Rio Grande do Sul foi feita em Camacuã. E o baile que tocou fui eu. E o Paulinho Pires veio de Serrote se apresentar. O senhor é esse aqui? Eu sou esse aqui. Mas, ó. E aqui estão os primeiros programas. As primeiras que nós chamávamos aqui, nós chamávamos rodeio, Festa Campeira de Camacuã. Coronel Irã Reis se despedindo dos amigos em Arambaré, do almoço, e homenagem ao coronel. A tropa vai prestar continência ao coronel. Até mais, Jorge. Obrigado. Obrigado, coronel. Vai. Ao juízo, Tuca. Valeu, gurizada.